Deus está aqui a operar, já estou me sentindo do jeito que estava, comparando com o momento em que me encontro agora e as costas já não me doem, o peito vai que não vai, e a gente está a tossir, está tese, estou verificando. Tem uma cama, foi linda, vamos estar juntos. Angélica. Obrigado por assistir. Não esqueça de clicar no botão inscrever-se. Canal Kamui Tech. Deixa like e sua opinião nos comentários. Yeah!